You make me happy with the things you do. Oh, oh, can it be so? This feeling follows me wherever I go. I never did believe Eles já me colocaram na maca, tô esperando o homem pra descer. E aí, Má, tá feliz? Manda um beijo pra Letícia antes dela nascer. Oi, Gabriel! Oi, filho! Você tá assustado, é? Would it be different? You know it will. I don't have to tell you we're the only one. You make love fun. It's all I want to make love fun. It's all I want to. Aqui na sala de conforto, agora daqui pra frente a gente só se vê lá no na sala de cirurgia. Dessa vez não deu tremedeira, né? Calma. Não, já tinha dado. Você tá com um aquecedor de soro ali também. I miss you, I miss your smile, and I still shed a tear every once in a while. And even though it's different now, you're still here somehow. My heart won't let you go, and I need you to know I miss you. Sha-la-la-la-la, I miss you. É o quê? Nasceu olhando o céu. Every single bit of my heart. Yeah, I was born to take care of you. Every single day of my life. Linda. With every single bit of my heart. Pode abrir pra ele, tá? Of my life.
I am the man for you. You were made for me. You are my ecstasy. If I was given every opportunity, I'd kill for your love. So take a chance with me. Let me romance with you. I got a new dream, and my dream come true. It's so hard to believe this is happening to me. Pode deixar que acredito. Pode deixar que eu acredito, né, Maria Alice? Ela é plateia, ela é bonita. Dia 22, estamos saindo aqui do Albert Einstein, maternidade, onde nasceu a Letícia no dia 18. Chegamos aqui no dia 17 à noite e agora vamos para casa. Você vai ser muito bem-vinda, vai trazer muita alegria lá pra gente. Pretty.